was younger, I slept on the floor all the time. It wasn't more comfortable than my bed, but at least I felt safe that way. When I was younger, I slept on the floor all the time. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do Euro Truck Simulator 2, continuando aí com a DLC Transportes Especiais. Hoje estamos com a carga dispositivo high-tech com nada mais nada menos do que 45 toneladas, sendo puxada aí pela Scania R 730. Isso aí galerinha, vamos fazer essa viagem comigo. Vamos sair primeiro aqui desse pátio, é aquele famoso pátio cheio de colunas aí, de pilastras, mas vamos tentar sair, né galera, tomando cuidado aqui. Vem por fora. Beleza, tá bacana. Acho que dá pra sair sim. Vamos puxar aí. Aqui se o cara não for bom de volante, ele nem do pátio sai. Os batedores já devem estar lá fora, tá vendo ali? Como sempre, para auxiliar aí no transporte. A polícia também auxiliando aí, garantindo a segurança. Fechando a rua. E nós vamos seguindo viagem aí. Vamos saindo aqui de boa, tranquilo. Vamos sair por fora para vocês. E vamos seguindo viagem para a gente entregar essa carga de dispositivos high-tech com nossa Scania. A galera parou aí para ver a nossa passagem, tirando foto. Ó, para aí para o cara tirar uma foto. Vou sair por fora para vocês. É a DLC Transportes Especiais, galerinha. Carguinha aí de 45 toneladas. Sendo puxada aí por nossa Scania R730. É isso aí. Vou tentar mostrar um pouco também por fora aí pra vocês. Sempre tomando aquele cuidado. E curtindo um pouco aí da paisagem, né, galerinha? Carro de polícia passando aí, ó. Vamos que vamos. Vamos acelerar aqui. A escolta tá indo lá na frente fechar a rodovia. O bacana é que ele sempre para aqui na ladeira pra complicar a minha vida. Mas aqui agora ficou bacana. Aguardar o veículo da escolta de trás. Ele tá vindo lá, ó. Beleza, chegou. Então vamos seguindo viagem aí, galerinha. Tentar mostrar todas as cargas especiais aí dessa DLC pra vocês. E
mudei um pouco aí o ângulo da webcam para vocês, para mostrar um pouco aqui o volante. Eu acho que fica bacana. Vocês deixem aí nos comentários o que vocês estão achando dessa posição aí da webcam. Fazer essa saída aqui, dá uma reduzida aqui, porque não pode bater aí no carro da escolta. Ela não é uma viagem longa, menos que 200 km aí, mas é uma viagem demorada aí, porque a gente não pode ultrapassar os 60 km. Então, apesar de ser uma viagem em quilômetros curto, né, em distância, mas demora para fazer ela, né? Mas é bacana. Tomar cuidado aqui para não bater no veículo da frente. Mostrar um pouco aí do painel da Scania. A galera gosta. Continuando aqui nossa viagem, né, galerinha? Puxando aí nossa carguinha de 45 toneladas. Dispositivo high-tech. Já estamos bem próximo aí da entrega. Mostrei um pouco para vocês por fora também, visão externa. Um pouquinho apertado, hein? Beleza, dá para passar. É o transporte de cargas especiais. É bem orquestrado. A logística é bem feita para garantir a integridade da carga e, acima de tudo, aí a segurança. Já faturamos uma multa aí, hein? E acima de tudo aí garantir a segurança, né? Que o batedor aí tá mandando a gente fazer, eu vou fazendo. Essa van aí da frente, ela é quem manda. Uma rotatória aí mais na frente. A polícia já fechou a rotatória, garantindo nossa passagem aí tranquila. Uma paradinha aqui pra fazer aquele panorama.
seguindo, senão a galera começa a reclamar. Sempre de olho aí nos retrovisores, pra não danificar a carga, né? Eu acho que é aqui que a gente encerra aí nossa atividade. Vamos tentar entrar aqui. Tomar cuidado pra não bater o fundo lá, por causa dos eixos direcionais. Mas eu acho que vai passar. Vamos ver. Tá de bobs. Tá beleza. Agora é só jogar naquela vaga lá na frente. Beleza, galerinha. Desligar aqui nossa Scania R730. Entrega bem sucedida aí. Dispositivos high-tech. Nada mais, nada menos do que 45 toneladas. É isso aí, galerinha. Já deixa o like nesse vídeo aí pra dar aquela favorecida. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal. Beleza? E até o próximo vídeo. Fui! That my screams sound like whispers, and I'm screaming. My throat is ripped to pieces. Can you hear me calling from down here? I need your help. I need your hand. I need someone to pull me out of the dark. I've been down here for so long that my eyes have adjusted and I can see clearly now. I've been